Bandeira de ferro. Os psiônicos estão incertos quanto à sua chance de vitória, Arcano. Espere só até te verem lutar. Você capturou a Zona C. Os oponentes tomaram a Zona A. Duas zonas são suas. Vocês estão na frente. Como escravos da colmeia em Filegar. Zona C perdida. Zona A capturada. Vocês têm a vantagem. Pressione. Zona B perdida.
Faltam 5 minutos. Boas táticas até agora. Capturou a zona B. A vantagem das zonas é essa. Foram dois. Você capturou a zona B. Duas zonas são suas. Uma aurora gloriosa está chegando. Acabe com isso. Dois amigos. Restam 3 minutos. Mantenham a pressão em vocês. É isso. Vocês. Excelente desempenho. Logo, o Império da Kaito transmitirá suas partidas em todas as telas da frota.